Caramba, né? Eu não gosto de vespa, marimbondo, tenho alergias a eles. Se eu sou picado pelo marimbondo, eu preciso urgente de atendimento médico, das medicações necessárias, porque eu incho e o ar, a garganta fecha na hora. Bom, digo isso porque agora existe a vespa mandarina. Se eu já tinha preconceito com a vespa paulistinha, agora a vespa mandarina. É uma vespa de 5 centímetros, olha o tamanho da bichona, que veio do Japão e que está assustando os americanos, porque ela acaba com colmeias, com vespeiros diversos. Além de acabar com as outras espécies, a picada dela pode matar a pessoa. Pô, depois de pandemia, agora a gente vai ter isso com as vespas? Ô, meio ambiente, o que que tá acontecendo? Até mais.